Ô Doug, ele tá ferrando o quê? O Bata. Leão. Jack. Olha que ele vai acabar sendo... O Jack. Oi. Siga em frente. Siga em frente, eu tô caçando. Vai, boy. Aí, eu já coloquei o Forge, já coloquei pra você baixar no Forge. Agora é pra tu ir, cacete. Tá ferrando o batalhão, Jack. Mano, eu vou mandar o batalhão ir pra aquele lugar. Tomar sorriso das costas. E esse desgraça que fica aí travando? Como é que chama teu pente, Jack? O quê? O teu pente que você passa lá no cabelo, lá. Ouriçador. Por quê? Nunca ouviu isso, não? Ouriçador? O cabelo é Black Power, cacete. Eu tenho ouriçador também vulgarmente conhecido como Galfo. Agora, por quê? Galfo? Ouriçador dá pra entender, por quê? Ouriçador. Puxa, ouriçador fica parecendo ouriço aqui. Negócio. Eu sei que tem um ouriço. Jack. Oi. E o batalhão? Batalhão? Batalhão que vai a merda, velho. E o Stropstruka? Stropstruka? Vou chamar ele pra destruir batalhão. É, mano. Ah, essa foi muito sem graça, pô. Tipo, eu dizendo sem graça é mais engraçado do que a piada que tentei fazer engraçado. Que mundo perfeito. Siga em frente. Olhe para o lado. Se liga no meio de a batida do cavaco. É o batalhão. Eu não tô bem. Tô bem. Graças a Deus. Uma boa notícia, enfim. Eu não sou. Jack. Oi. E o batalhão? Ô, Doug, vou ali, tá... velho. Não, não, já volto. Aproveita as desgraças. Vai ali, vá rápido, vou. Cacete. Ainda tá no começo essa desgraça, velho. Mano, eu não mandei tu ir rápido, cacete. Ou, ou. Voltei aqui. Ó desgraça, velho. Aí quando eu mando tomar no... Eu sou estressadinho. E quando eu mando a pessoa... Também eu levo suspensão. Mentira, eu nunca levei suspensão, mas... Aí, mano. Mano... Ferrou aí pra você, parça? O que você acha? Não é com você, parça, é com o outro parça. Ah, tá, parça. Foi mal, parça. Me ajuda aqui, parça. E o batalhão? O batalhão. Ah, mano. Eu vou pegar a cama aí, casal dos meus pais, e enfiar no... Nossa! E o Doug, você gosta do Doug? O Doug vai ser o primeiro do batalhão que eu vou fazer isso. Doug, põe game mod. Tô zoando. Você é gente. Vamos, boa. Jack! Cacete, cara. Jack, é culpa sua, mano. Tá todo mundo pronto aqui. Culpa minha nada. Culpa dessa p*** de mod que não baixa essa desgraça. É rápido, cacete. Compartilha a tela. Tu deve estar fazendo... Tu tá fazendo backup não, né? Não. Deus livre fazer backup. A última coisa que eu vou fazer na minha vida é backup.